Tecnologia em Brasil Metaverso, nós vamos acompanhar o evento em comemoração de 60 anos do Centro de Pesquisa e Desenvolvimento da Petrobras. Estão acontecendo palestras, experiências imersivas e muito mais. Vamos acompanhar. Essas pessoas ajudaram na construção dessa história que celebramos hoje. E não poderíamos deixar de contar um pouco como tudo começou. Pessoal, tem muita coisa boa chegando por aí, mas antes assistiremos alguém, né? Mandou um recado pra gente e não pôde estar aqui conosco por conta de uma missão do exterior, mas fez questão de deixar uma mensagem para vocês. De olho na tela. Bom dia a todos e todas. Dia 4 de dezembro, nós celebramos 60 anos do CEMPES, nosso Centro de Pesquisas e Desenvolvimento. Eu estou em Dubai, representando a Petrobras na Conferência do Clima da ONU, COP28, mas não posso deixar de mandar aqui meu recado diretamente a vocês nesse importante evento. Estamos comemorando mais um marco especial do ano em que a Petrobras completa 70 anos. Nosso CEMPES é o maior centro de pesquisa, desenvolvimento e inovação da América Latina. E isso nos enche de orgulho. Cada um, cada uma de vocês contribui diariamente para transformar ideias em conquistas tecnológicas para a nossa empresa. E quero estender essa celebração a toda a companhia, porque o CEMPES atua de forma transversal, interagindo diretamente e diariamente com nossas áreas de negócio, com toda a empresa e fortalecendo diariamente a nossa aptidão por inovar. E esse movimento ultrapassa os muros da Petrobras. Destaco, nesse caso, importantes conquistas históricas, parcerias com as universidades, institutos de ciência e tecnologia, empresas, startups que sempre estiveram ao nosso lado. Essa rede de desenvolvimento tecnológico e inovação já fez muito pelo nosso Brasil nos 60 anos de trajetória do CEMPES e continua pulsando e impulsionando o nosso país no caminho da transição energética justa. Parabéns mais uma vez ao CEMPES e à Petrobras. Desejo a todos e todas um evento repleto de aprendizado e conexão. Aproveitem bastante esses dois dias. Sejam muito bem-vindos e bem-vindas ao evento Petrobras Conexões para Inovação. Obrigado. Bora junto. Conhecimento, tecnologia e desenvolvimento de soluções para a indústria do petróleo e para o setor energético. Aqui, ousamos imaginar, criar e fazer hoje o futuro da Petrobras. Evoluímos, inventamos, crescemos e nos tornamos o mais importante centro de pesquisas do país por meio de nosso maior ativo, as pessoas. E agora, elas vão contar um pouco da nossa história. A Petrobras nasceu para ser grande e não poderia chegar lá sem um centro de pesquisas à altura. Então, em 1963, o CEMPES iniciou suas atividades em diferentes locais da cidade. Na época, era necessário responder às necessidades do refino, fomentando a capacidade nacional de processamento de petróleo e a produção de combustíveis para abastecer o mercado interno. A Petrobras cresceu e os desafios tecnológicos ficaram mais complexos. A resposta veio no início da década de 1970, com a construção da sede única para o seu centro de pesquisas. Vamos conversar um pouquinho com a Marisa Goulart. Ela é gerente executiva do núcleo aqui de pesquisa do Centro de Tecnologia da Petrobras. Marisa, é um prazer conversar com você. Conta um pouquinho para a gente, né? Como é que está sendo esse desenvolvimento aqui do projeto das conexões de inovação? Olha, Isabela, esse projeto é muito interessante. A gente tem o maior carinho por ele. Porque o Centro de Pesquisa, essa semana, a gente está comemorando 60 anos. Mas o Centro de Pesquisa da Petrobras, ele já nasceu com esse conceito de inovação aberta. Ou seja, a gente nunca foi fechado aqui dentro, só a gente fazendo inovação. A gente sempre teve muita parceria com as universidades. A gente sempre
trabalhou muito para construir um ecossistema de inovação no Brasil, que no início era com as universidades, mas hoje em dia é com todas as empresas, é com empresas de grande porte, é com outras empresas petrolíferas, é com startup, é com universidade, que é uma das grandes parcerias nossas. E o programa Conexões para Inovação justamente é isso. É um hub onde a gente publica todos os nossos desafios e tem essa intenção de nos conectar com as melhores mentes, as melhores empresas para inovar junto com a gente. Então, a gente está super feliz. Essa semana a gente comemorou R$1 bilhão em investimentos, em contratos assinados no Hub Conexões para Inovação. Ele que foi lançado em 2019 e cresce exponencialmente. E esse evento é um pouco para isso, é para celebrar essas conexões, essas grandes empresas, grandes mentes, grandes universidades que fizeram a Petrobras junto com a gente. Então, esse é um evento para comemorar esse tipo de conexão. Meus parabéns, Marisa. É um trabalho magnífico que está sendo desenvolvido aqui pela Petrobras. Muito obrigada. Estamos aqui com um robô cão que está sendo utilizado pela Petrobras como auxílio nas refinarias de petróleo. Já é um grande avanço e um grande aliado. Ele está sendo hoje monitorado, mas ele já funciona sozinho, captando as informações e levando para ajudar, né? É uma inovação, uma tecnologia maravilhosa, uma verdadeira amizade com o nosso robô cão aqui no Centro de Pesquisas da Petrobras. Aproxime-se para começar a experiência. Então, para iniciar, a gente vai precisar se posicionar aqui. Aproxime-se para começar a experiência. A P71 está localizada no Rio de Janeiro, no Campo Itaipu, na área do pré-sal da Bacia de Santos. A plataforma fica a 200 quilômetros da costa, uma distância que pode ser percorrida de helicóptero em aproximadamente 50 minutos. Você sabia que ela foi totalmente fabricada no Brasil? A plataforma tem capacidade para produzir até 150 mil barris de petróleo e 6 milhões de metros cúbicos de gás por dia. Além disso, ela pode armazenar até 1 milhão e 600 mil barris de óleo. A eletricidade gerada por ela seria suficiente para abastecer um município com mais de 250 mil habitantes. Na operação, 166 pessoas trabalham nas atividades de petróleo e nas demais funções necessárias para a manutenção do navio. Ela abriga uma verdadeira cidade sobre o mar, com tratamento de esgoto, geração de energia e até espaços de lazer, como salas de jogos, música e cinema. A estrutura é simplesmente gigantesca, com uma altura média equivalente a um prédio de 33 andares. Ou seja, 100 metros de altura. Ela se estende por uma área equivalente a aproximadamente 3 campos de futebol, com 316 metros de comprimento. Pesa mais de 78 mil toneladas, o mesmo que 220 aviões modelo Boeing 747. O primeiro desafio para a extração de óleo acontecer é atravessar uma lâmina d'água de 2 mil metros de profundidade. Para ter uma ideia, a torre de TV em Brasília tem uma altura de aproximadamente 230 metros. Se empilharmos 9 torres de TV uma em cima da outra, ainda estaríamos a menos da metade da profundidade de extração de petróleo no mar. Toda a operação é realizada respeitando o ambiente marinho e sua biodiversidade. Além disso, temos o compromisso de reduzir a emissão de CO2 através do máximo aproveitamento do gás produzido. Outro cuidado são as barreiras para contenção de óleo, evitando descartes de qualquer produto no mar.
Afinal, ser líder na exploração em águas profundas e ultraprofundas vai além de aliar ciência, tecnologia e inovação. Começa pelo respeito às pessoas e ao meio ambiente. Essa é a nossa energia. Agradecemos a sua participação. Retire os óculos e entregue para o monitor. Nós estamos aqui fazendo uma experiência imersiva em realidade mista. Estamos usando aqui um óculos MetaQuest Pro, que ele é usado justamente no mundo corporativo. E nós estamos aqui vendo em realidade mista a plataforma de petróleo, onde aparece toda a imersão em águas profundas, mostrando exatamente como funciona a perfuração, as águas imersas, enfim, é uma experiência imersiva de aprendizado incrível. Olha, é muito real. Agora estou submersa justamente nas profundezas e toda a biodiversidade marinha. Nossa, gente, é incrível. A baleia, a tartaruga. E toda justamente a proteção com a biodiversidade marinha que está sendo feita usando a tecnologia, né? Uma proteção ao meio ambiente. Petrobras, essa é a nossa energia. Trace Podcast. Fala pessoal, eu sou Vladimir Arustamov, do Brasil Metaverso. Eu sou líder de desenvolvimento de negócios na MetaTrace. E hoje eu tenho como convidada especial Ryan Rabinowitz, que está representando a equipe de tecnologia da Polygon. E hoje a gente vai ter uma excelente entrevista para contar para vocês sobre os maiores acontecimentos na Polygon. Ryan, é um grande prazer ter você aqui com a gente. Obrigada, é um prazer estar aqui. Eu agradeço muito por você estar aqui com a gente. E eu espero que hoje a gente possa contar tudo o que está acontecendo de interessante na Polygon, no mundo da cripto, dentre várias outras coisas. Então, eu gostaria de pedir que você se apresentasse diretamente para o nosso público. Quais são suas expertises, as suas competências, como é o seu trabalho na Polygon. Então, vamos começar. Oi, eu sou Ryan Rabinowitz e faço parte da equipe global aqui na Polygon Labs. Eu moro em Nova York e o meu foco na Polygon é trabalhar junto a desenvolvedores de jogos, de empresas, de marcas, enfim, todos que estejam procurando criar uma inovadora iniciativa Web3 e ajudá-los a se integrarem ao ecossistema da Polygon, mas também na Web3 em geral, ou seja, apresentando soluções de carteira, ferramentas, marketplaces, facilitar a adoção da Web3. O meu histórico profissional é principalmente em jogos para celular e edtech. Eu comecei trabalhando como vendedora e depois fui conselheira de marcas da Fortune 500 em distribuição de mídia, com foco em aplicativos. E através disso eu aprendi sobre jogos e como ajudar os jogos a monetizar com eficiência. A minha primeira experiência com o Web3 foi na Sky Mavis, na equipe X-Infinity, e foi uma jornada incrível e muito divertida. Mas eu estava mais focada no lançamento de mercado do jogo para celular gratuito Axie Origin. Então foi uma transição de uma base de usuários da Web3 para a Web2. Então através disso eu conheci a Polygon e agora eu estou aqui há quase 2 anos. Eu gostaria de dizer que para mim é um grande prazer fazer parte do ecossistema da Polygon e parte da família Purple, porque quando nossa equipe da MetaTrace solicita que apresentem para a gente diferentes projetos de autoria da Polygon, o processo é sempre muito rápido, sabe? Essa introdução e o atendimento da equipe de suporte
e diferentes solicitações de colaboração que são rapidamente agilizadas. Então, eu gostaria de saber quais são os seus pensamentos sobre o futuro da comunidade Polygon e como você acha que ela vai continuar crescendo ao longo do tempo? Bom, antes de mais nada, eu gostaria de agradecer. É muito bom ouvir isso, que a gente vem atendendo às expectativas. Na verdade, é exatamente isso que a gente vem buscando. É isso, é desenvolver essa rede de conexão com os desenvolvedores para a gente garantir que todas as perguntas sejam respondidas. É a forma como a gente pensa a respeito do futuro da Polygon do ponto de vista da comunidade. Porque não se fala de cripto sem falar de comunidade. Então, seja você desenvolvendo em uma comunidade blockchain ou prestando serviço para alguma, é tudo um ciclo contínuo. É ter o máximo de desenvolvedores, usuários participando dessa rede. E os efeitos da rede são muito importantes. Então, eu acho que atrair e construir uma comunidade, seja como desenvolvedores-chave ou marcas, na verdade, em qualquer segmento é extremamente importante. Então, na verdade, a gente teve um sucesso enorme nos últimos anos, atraindo uma porção de grandes marcas no ramo da moda, do varejo, das finanças. Mas os games, de fato, têm sido o nosso foco. E muitos da nossa equipe vêm da indústria de games. E conforme o tempo for passando, vai ter muito mais convergência onde... Eu acredito que os games vão se estender para diversas indústrias diferentes. Eu já vejo isso com marcas, bens de consumo embalados, moda, metaverso, fidelidade. Tudo isso está coordenado com gamificação. Então eu acho que é nisso que a nossa equipe está focada, em continuar construindo uma comunidade em todos os aspectos, de forma que quando novos e antigos desenvolvedores chegarem a nós, nós tenhamos um conjunto completo de soluções e ferramentas para oferecer. Interessante. Eu até gostaria de salientar que a gente deu início aos nossos projetos através da Blockchain Tom e a gente mudou a blockchain e nos juntamos à família Polygon por algumas razões e algumas dessas que você mencionou são algumas delas. A gente vê que várias grandes marcas estão desenvolvendo na Polygon, estão se juntando e fazendo projetos especiais para coleções de NFTs. E isso é muito interessante porque o interesse na marca, de alguma forma, aumenta a adoção em massa, você concorda? Porque quanto mais pessoas souberem a respeito de diferentes tecnologias blockchain e oportunidades, de alguma forma, tipo, de criar novidades na transação de cripto, para o público da Web 2, de uma maneira mais simples, faz com que mais gente saiba como isso tudo funciona, não é? E mais pessoas usem isso de fato. E outras duas razões pra gente foram transações rápidas, taxas bem baratas, isso facilita muito, e também que a blockchain em si é muito rápida. Então, muito obrigado, eu tô adorando a experiência, eu sinto isso pessoalmente quando eu uso diferentes ativos criptos na cadeia da Polygon, só tenho a agradecer. Então, vamos para a próxima pergunta. Esses tempos, mais precisamente em junho de 2023, a Polygon anunciou uma atualização para a versão 2.0, não é? Você poderia me dizer quais atualizações reais a gente pode esperar num futuro próximo? E quais recursos serão implementados? O que vai estar disponível para cada usuário da Polygon? Claro! A Polygon 2.0 é, de fato, a próxima iteração da tecnologia da Polygon em direção a mais descentralização e governança da comunidade. O que a gente tenta enxergar e se posicionar tem a ver com a camada de valor da internet. Então, a gente vislumbrou um ecossistema que realmente permita uma liquidez unificada com block space sob demanda praticamente ilimitado. E, com isso, todos os nossos recursos internos são baseados em tecnologia ZK. Então, independentemente de você ser um jogo, uma marca, uma empresa, um banco, qualquer um pode criar e operar sua própria rede de aplicativos ZK. Ou implementar o CDK, o Chain Development Kit, que é um kit de ferramentas de código aberto para criar uma rede com tecnologia ZK no stack de tecnologia da Polygon. É completamente interoperável com pontes nativas e, obviamente, ele herda todo o sistema de segurança diretamente do Ethereum. E, com isso, os projetos podem escolher o modo Rollup ou Millennium. Eles podem projetar soluções de disponibilidade de dados e, basicamente, ter controle completo sobre as configurações da cadeia.
E tudo isso é muito emocionante para nós e tudo que estamos procurando em 2024. Então, esperem por mais atualizações. Mas essa, na verdade, é a visão da Polygon, apontar uma escala limitada para todos os desenvolvedores. Entendi, entendi. Na verdade, eu pessoalmente vi um dos artigos a respeito da implementação do token de utilidade de uma das exchanges mais populares que tem, que é chamada de OKX. Sim. Ela possui sua própria cadeia OKX e parece que eles integraram de alguma forma o token de utilidade à cadeia da Polygon. E isso é devido à integração com a tecnologia ZKEVM que vocês desenvolvem. Confere? Sim, é isso mesmo. Assim como a Immirable. A Immirable também está construindo seu próprio CDK, ZKEVM. A gente está desenvolvendo um jogo baseado em geolocalização, feito para smartphones, alimentado pela blockchain da Polygon. E eu já comentei uma vez aqui que quando a gente escolheu desenvolver o projeto na Polygon, a gente viu que várias grandes marcas acabam sendo atraídas por essa cadeia especificamente. Várias marcas mesmo. E eu posso citar dois exemplos, como Mastercard e Starbucks. São grandes nomes, muito conhecidos. E eu gostaria de saber qual é a sua opinião, qual é o estado atual deles. Porque teve um período de baixa bastante longo. O que eles pensam como seus representantes sobre a situação atual do mercado? Eles estão prontos para implementar novas funcionalidades na blockchain da Polygon? Eles estão prontos para desenvolver algo em cripto nessa questão? Porque na MetaTrace a gente gostaria de se envolver mais nessa questão, como tornar as marcas mais interessadas em crescer na Polygon para construir alguns produtos Web3. Eu queria saber a sua opinião a respeito dessa questão. Bom, a resposta curta é que as grandes marcas estão interessadas. A gente até costuma brincar internamente que parece que a Web3 finalmente está acordando para as grandes marcas da Web2. Olha só, em meados de 2022, a gente viu a Starbucks, o Reddit, a Nike e alguns outros grandes players começando a fazer experimentos com iniciativas estratégicas de blockchain. Aí veio 2023 apresentando uma grande baixa no mercado. Alguns escândalos na indústria. Muitas pessoas focaram na IA e a narrativa para a Web3 diminuiu bastante. E olhando para 2024, existem várias e várias marcas interessadas na Web3 de novo. E esses não são necessariamente projetos que vão ser, sabe, criação de NFTs. A gente vai ver experiências estratégicas que são enraizadas em comunidades, em lealdade, em gamificação. E eu acho que no final é isso que é interessante para as equipes como a sua na MetaTrace. Vocês têm um foco mais voltado para experiências na Web 2, que é uma via interessante para a transição da Web 2 para a Web 3. E eu acho que é isso que as marcas estão procurando. O que elas querem é experiências mobile que agradem todo mundo, não só os degens da Web 3, que podem, por exemplo, incentivar as pessoas a jogar e a explorar tanto a marca quanto o jogo. Acho que conforme o decorrer do ano que vem, a gente vai poder observar muito mais tração. Esses tempos a gente veio fechando grandes negócios com a Lufthansa, com a Sephora, com a Ulta Beauty, dentre outras. Mas acho que 2024 vai ser mesmo o pontapé inicial para várias iniciativas que são enraizadas em lealdade, comunidade e gamificação. Vamos falar sobre isso, mas ainda há muito por vir. Como você sabe, agora o nosso programa está passando na TV brasileira. E eu gostaria de saber como você está aumentando o seu ecossistema e a sua comunidade aqui no Brasil. E você acha que, de alguma forma, a gente poderia ajudar vocês nessa missão? Sim, por favor, ajuda a gente. Eu diria que, historicamente, em termos de cripto, a gente tem se concentrado bastante na Ásia e na Europa. É onde a maior parte do interesse surgiu, mas a gente vê, a cada dia que passa, mais desenvolvimento surgindo na América do Sul e no Brasil em particular. No setor de esportes e jogos para celular, o volume de desenvolvimento é enorme no Brasil. Então eu digo que
Basta entrar em contato com a Polygon para conversar. A gente está aqui para isso. Mas se tiver eventos realmente interessantes, conferências, coisas das quais a gente deveria estar participando, nos avisem, porque a gente está começando a focar uma boa parte da nossa atenção aí no Brasil. A gente já fez algumas coisas até agora, mas eu diria que, referente ao ano que vem, eu vou dedicar muito mais tempo para a América do Sul e eu vou adorar encontrar as pessoas, vou adorar saber o que está acontecendo por aí e qualquer informação que possam me trazer vai ser muito útil. Eu acho que isso é muito interessante para a nossa audiência, porque eu vejo que a comunidade local, ela se anima com essa notícia incrível de que a Polygon tem interesse aqui no Brasil. E do nosso lado aqui, o que eu posso dizer é que no Brasil a gente tem parcerias com players como a Mercedes AMG Race Cup. A gente está apoiando uma corredora que está competindo por aqui durante o ano inteiro. E eu, pessoalmente, conheço muita gente da comunidade de games aqui. E também, aliás, quando eu tava checando a categoria no site da Polygon, chamada Guilds, eu vi que tem algumas comunidades locais já existentes lá, sabe? Gente que tá, de alguma forma, desenvolvendo algo na Polygon. Então, o que eu acho é que, em primeiro lugar, é que, bom, se alguém vier pedir pra mim pra se familiarizar com a Polygon, a primeira coisa que eu vou fazer é ajudar a fazer essa conexão. E eu posso fazer essa conexão com qualquer um que estiver aqui no Brasil. Isso pode ser relacionado a qualquer coisa. Há outras entrevistas na TV, se alguém que estiver assistindo a gente agora quiser entrar em contato com a Polygon, diretamente com a Ryan, eu posso ajudar vocês. E obrigada. É que eu realmente acho que é muito importante o cripto ter acessibilidade e ajudar as pessoas a espalhar informações sobre o que está acontecendo exatamente. Bom, agora eu gostaria muito de saber o que você gostaria de dizer ao nosso público brasileiro, pro nosso pessoal da Web2, que talvez nunca tenha tentado criar uma carteira de cripto, por exemplo. É um bom exemplo. Como é que você gostaria, então, de explicar como as pessoas poderiam mergulhar no mundo da cripto quando a Polygon finalmente estiver inserida no mercado brasileiro? Bom, o que eu diria para qualquer pessoa interessada, de qualquer ramo, tendo experiência em tecnologia ou não, a cripto é confusa, porque tudo isso ainda é muito novo, né? Às vezes ainda é difícil até para mim entender como funciona essa indústria. E ela tá mudando muito rapidamente. Então eu digo, não deixe isso te assustar. Tentem começar pequeno. Criem uma carteira, acessem a Coinbase, acessem a Kraken, acessem a Binance e criem uma carteira. Coloquem $5 e comprem alguma cripto. Comecem literalmente por aí. E façam algumas experiências. É muito difícil entender sobre cripto. É muito difícil entender tudo o que a Polygon faz. Você tem que experimentar. Faça experimentos. Esse é meu único conselho para vocês. Comecem de uma vez. Façam pesquisas na internet sobre como criar uma carteira. Joguem algum jogo de cripto. Comecem em algum lugar e, com o passar do tempo, tudo vai fazer cada vez mais sentido. É o meu único conselho. Eu concordo que a prática é a melhor educação possível. Obrigado. Eu acho que isso é mais do que o suficiente para nossa conversa de hoje. Muito obrigado, Ryan. A gente se vê na semana que vem. Até lá! Trace Podcast. Obrigado por terem assistido, pessoal. Esse foi mais um episódio inédito do Brasil Metaverso com a Meta 13. A gente se vê de novo no próximo sábado aqui no SBT. Fui nessa.